hoje aqui pela manhã, eu tive a felicidade de receber esses jovens aqui para a gente fazer uma limpeza geral aqui no museu, né? É, prova de que Deus está na frente, está no comando. E aqui está o pastor Iramar. O pastor Iramar é o intercessor aqui da obra, é o pastor deles. E eles vieram de livre e espontânea vontade me ajudar. E eu queria pedir o pastor Iramar para fazer uma oração, uma intercessão ao Senhor. Nossa. Apresentando esse dia aqui e esses jovens. Isso. Que com muito carinho estão aqui para nos ajudar a fazer uma limpeza geral aqui do museu. Amém, graças a Deus. Olá, bom dia, todo o povo de Deus aí do Ceará, porque nesse momento nós estamos aqui justamente para fazer uma obra que estava falando para o nosso irmão Carlos de Castro, uma obra muito importante, que é a história aqui do nosso povo cristão, né? E os primeiros passos, primeiras palavras, primeira mensagem dada aqui no estado, para um povo que ainda não conhecia esta palavra de Deus ainda, que é tanto hoje é pregada, que tornando o nosso povo muito forte no dia de hoje, né? E que tem causado polêmicas, porque quando ali descobriram a fortaleza, o grande cimento do nosso povo, então começou a ser perseguido, como foi no Egito, hoje está sendo aqui também, aqui no nosso país, no Brasil. Então, eu e o nosso irmão Carlos de Castro, este museu aqui maravilhoso, resolvemos aqui trabalhar para engrandecer este museu, a história do povo cristão e levar o povo a conhecer mais. E nós vamos agora num momento de oração, né, meu irmão Carlos? Pode ser. De Castro. Vamos lá. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Pai amado, Pai querido, queremos te apresentar, meu Deus, primeiro de tudo, as nossas vidas ao Senhor. A vida desses jovens, meu Deus, que neste momento vem aqui fazer voluntariamente um trabalho, meu Deus. Também, meu Pai, a vida do nosso irmão Carlos de Castro, que o homem que Deus deu a inspiração, esta ideia maravilhosa, para poder aqui instalar este museu, criar este museu, aonde aqui está sendo conservado toda a história cristã, os primeiros passos dados aqui no nosso Ceará. Pai querido, te peço pela minha vida também, meu Pai. Para que o Senhor venha também dar direção, sabedoria também para todas as famílias que nesse momento nos escutam, nos assistem através desta programação do Facebook, do WhatsApp. Eu quero, meu Deus, pedir ao Senhor que o Senhor venha visitar e derramar a Tua graça, Teu poder, meu Pai, sobre a vida de cada uma destas pessoas, Pai querido. Abençoa, meu Pai. Abençoa, meu Pai, este museu, meu Pai. Que cada dia o Senhor venha abrir mais as portas, meu Deus. Para que possamos, meu Deus, ter aqui, meu Deus, mais peças de valor para poder, meu Deus, mostrar ao povo, meu Pai, a toda a nossa história, meu Deus, toda a trajetória, todo o sacrifício que foi aqui feito, meu Deus, para que este povo aqui do nosso Brasil possa conhecer a Tua Palavra. Pai, abençoa nosso Carlos, meu Pai, nosso irmão Carlos Castro, meu Pai querido. O Senhor dê força esse homem de saúde a ele, de inspiração, sabedoria, mais vontade, para que ele não possa se cansar nessa caminhada. Ô, Pai querido e amado Deus, assim nós te pedimos, meu Pai, a Tua bênção aqui neste lugar, Pai querido. Abençoa, meu Pai. Cada dia mais, meu Pai, abençoa todos esses jovens, mais uma vez, a minha vida, a família também, o Carlos de Castro, todas as famílias, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Graças a Deus.